Estamos aqui para mais uma mesa de conversas, onde a gente vai discutir hoje a temática, a importância da indústria de processamento no desenvolvimento das cadeias produtivas agroenergéticas. Nessa mesa de bate-papo, para participar, a gente vai convidar a Márcia. Márcia, seja bem-vinda. Olá, Olá, Márcia. Flávia, muito Márcia obrigada. Rodrigues de Paula, ela é atualmente a diretora do SENAI, que compõe o Grupo S, tem uma vasta experiência em capacitação de profissionais na área, né, Márcia? Seja bem-vinda, tomara que a gente faça um bate-papo bem produtivo nessa noite, né, Márcia? Muito obrigada, Flávia, por essa oportunidade. O SENAI Tocantins se sente honrado por poder participar. É uma oportunidade da gente poder colocar em pauta a necessidade da qualificação, a necessidade do desenvolvimento industrial no nosso estado de Tocantins, e que só vai acontecer com a participação de todos, né? Então, muito obrigada por essa oportunidade. Eu que agradeço, Márcia. Também vamos contar com a presença do Fernandes, da Fieto. Seja bem-vindo, Fernandes. José Fernandes, da Fieto. Atualmente, ele é consultor técnico da presidência da Fieto e tem muito aí para trazer de informações sobre cadeias produtivas, porque recentemente a Fieto fez um trabalho sobre isso. Prazer estar Seja aqui, bem. professora. A indústria, realmente, esse é um tema palpitante para a indústria, a energia, e a oportunidade é ótima para a gente conversar sobre isso e tornar isso um pouco mais de domínio. Muito obrigado. Que ótimo, Fernandes. Eu agradeço ter aceito o convite, viu? Obrigado. Também gostaria de convidar o Marco Túlio. Marco Túlio, que é empresário. Produtor de briquetes, a madeira verde, que ele costuma chamar, ele é dono da Briquetins, que atualmente produz uma fonte alternativa de biomassa. Então, junte-se a nós, Marcos, para a gente poder levar esse diálogo aqui e acrescentar informações à sociedade sobre esse segmento. Boa noite, Flávio. Boa noite a todos. Obrigado pela oportunidade de estar aqui e falar um pouco sobre a nossa indústria, um pouco sobre esse tema tão relevante que só está cada vez mais afim, né, aqui Em no evidência, né, Marco Túlio? Com Com esses apelos certeza. de energias renováveis aí, né? Com certeza. Trazer um pouco dessa viabilidade, essa renovação aí para um pouco do setor energético. E inovação, que é o tema da Agrotins, né? Obrigada, Marco Túlio. Também gostaria de convidar o Alessandro Carilli, que é da empresa Fazendão Agronegócio, gerente operacional sênior. Seja bem-vindo, Alessandro. Eu acho que você pode contribuir muito, porque você está dentro da indústria. E para todos nós aqui, é muito importante essa visão que você traz do meio industrial, entendeu? Então, muito obrigado por ter aceito o convite, viu, Alessandro? Obrigado, Flávio. Boa noite, pessoal. Nós trazemos para vocês os nossos acertos, os nossos erros e vamos compartilhar com vocês as nossas experiências e demandas da indústria também. Seja bem-vindo, Alessandro. Bom, a Obrigado. gente vai tratar de um tema hoje, que é a importância dessa indústria de processamento no crescimento da cadeia produtiva agroenergética. Todos nós sabemos que o desenvolvimento de uma cadeia produtiva, ela depende de vários segmentos, seja o setor produtivo, que gera matéria-prima, o que processa, que é a indústria, e o que consome a matéria-prima. E permeando esses segmentos aí, a gente tem as universidades, o governo, as agências de fomento, que é que dá o input aí
para todos os segmentos se motivarem a ir ou ficar. E, então, é importante a gente ter esses olhares e ver onde é que a indústria, hoje, particularmente, nós vamos falar da indústria de biomassa como fonte de energia térmica no setor do agronegócio, que, como Tocantins cresce e é um polo de produção de grãos, a energia elétrica, a energia térmica, ela é cada vez mais demandada nos secadores aí, sem falar que tem outras aplicações também. Então, o Marco Túlio, como está diretamente envolvido o Marco Túlio e o Alessandro, que estão diretamente envolvidos com esse segmento, eu gostaria de começar pelo Alessandro, começar lá pela ponta da cadeia produtiva, que é a indústria. Eu gostaria, Alessandro, que você primeiro comentasse para a gente qual é a atividade que a Fazendão Agronegócio desempenha nesse setor do agronegócio aí, onde é que fica instalada. Dá uma informação geral aí sobre a Fazendão para nós. O estado do Tocantins hoje ele participa no Brasil com a produção principalmente de soja. Nos últimos 2 anos aí, a safra gira em torno de 3 milhões e 500 a 3 milhões e 600 mil toneladas de grãos, certo? Parte desses grãos eles são exportados, entram na cadeia de exportação do Brasil, do agronegócio, e parte desses grãos, em torno de 1 milhão a 1 milhão e 400 milhões de grãos, ele é processado dentro do estado, né? Nós temos basicamente 2 empresas processadoras, então nós estamos sediados em Urupi. A nossa planta esmaga em torno de 1.500 toneladas a dia. No ano, a gente vai estar esmagando em torno de 420 a 450 mil toneladas. E para todo esse processamento de grãos, de soja, a gente demanda energia térmica, ou em secadores de grãos, ou na produção de vapor, energia térmica vindo de biomassa nas caldeiras. Tá? Então, a nossa demanda de biomassa na indústria é muito grande. E nós sentimos que nós temos problemas no recebimento dessa biomassa. O que a gente recebe de biomassa para queima é basicamente lenha, cavaco, e nós temos a opção do briquete da casca de arroz também. Tá? Para os secadores, a gente utiliza a lenha, para a caldeira, a gente utiliza o cavaco, a casca de arroz e o briquete do arroz também. O Alessandro, hoje, a demanda da Fazendão está totalmente suprida pela oferta de biomassa do estado? Não, infelizmente não. Nós temos informações, tanto do Fazendão, quanto da outra empresa concorrente. A outra empresa concorrente é um pouco maior que a nossa, né? O processamento deles é o dobro, eles conseguem processar 3 mil toneladas dia de soja. Nós temos informações no mercado. O Fazendão, ele teve redução de produção devido ao fornecimento de biomassa. A gente não tinha biomassa suficiente para operação na produção cheia da planta de 1.500 toneladas a dia, e o concorrente também, o concorrente chegou para a fábrica por 4, 5 dias aí por falta, escassez de biomassa no mercado, principalmente o cavaco. E a empresa chegou a usar alguma alternativa, alguma fonte alternativa de biomassa? Eu queria que se usou... Como que foi essa experiência com outra fonte, entendeu? Sim, a empresa ela está prospectando fornecedores, né? A gente chega a prospectar fornecedores até 450 quilômetros de distância da fábrica. Hoje nós temos uma opção de buscar no estado de Goiás, na cidade de Uruaçu, o bagaço. O bagaço ele é economicamente mais viável para a gente, a utilização do bagaço. E tem também as opções que são um pouco mais caras, isso
interfere no custo industrial para a gente, da casca de arroz e do briquete de arroz. Tá? O briquete ele é uma opção para a gente. A gente não consegue queimar esse briquete totalmente na caldeira, porque a gente precisa de equipamentos desenvolvidos para queima desse briquete de casca de arroz, mas parcialmente a gente consegue queimar esse briquete de casca de arroz. Mas, infelizmente, para a gente, a caldeira, a nossa caldeira não tem uma eficiência térmica para queima dessa biomassa completamente. Né? Então, se torna um pouco inviável para a gente, com relação à custo industrial, a queima dessa biomassa. Mas, na falta do cavaco, a gente queima a casca de arroz sobre quente. O Alessandro, pelo que você falou aí, a perspectiva é de um aumento bem grande nesse processamento de grãos aí pela Fazendão. Então, se hoje já é essa escassez de biomassa, esse cenário, se não tiver uma reversão no quadro, vai ser ainda mais preocupante, né? O Fazendão hoje ele tem projetos, né? Nós estamos num projeto de uma caldeira, nós temos uma caldeira que é uma caldeira de média capacidade, média pressão. Então, nós temos uma caldeira de 15, 16 toneladas por hora. Nós estamos instalando outra caldeira. Então, nós estamos instalando uma caldeira de 30 toneladas por hora para suprir justamente um projeto futuro, projeto de 2 a 3 anos de ampliação da fábrica. Nós estamos ampliando a fábrica e até o próximo ano nós temos uma ampliação da fábrica. Ela vai sair de 1.500 toneladas a dia para 2.000. E também nós estamos com o projeto de uma planta de biodiesel. Atualmente, o projeto da planta de biodiesel estava bastante aquecido, mas devido às últimas informações, às últimas determinações do governo, o B13, né, a gente estava na mistura do biodiesel B13, o governo reduziu, né, justamente pela tentar diminuir o preço do óleo de soja no mercado, reduziu para o B10. O projeto está em stand-by, mas futuramente aí nós vamos estar com ampliação da fábrica e projeto do biodiesel. Tudo isso demanda mais biomassa, tudo isso demanda mais energia térmica, então tudo isso é promissor. Para o desenvolvimento do Estado, eu acredito que o Estado ele está crescendo com relação ao agronegócio, está se plantando bem mais soja, milho, a demanda de biomassa ela é crescente. Tá? Nós vemos estados aí, igual o Mato Grosso, que tem bastante influência do agronegócio, é somente agronegócio, né? O negócio do milho crescendo e a biomassa se tornando estratégica do Estado. Tá? Então, a gente vê custos exorbitantes aí, o custo industrial, 50% do custo industrial nós estamos falando de energia, 27% do custo industrial é energia elétrica, 23% do custo industrial é energia térmica. Então, isso impacta diretamente no custo de produção do Estado, isso impacta diretamente no custo industrial do agronegócio, isso impacta diretamente na vinda de projetos e investimento para o Estado. São perspectivas muito boas em termos de crescimento do agronegócio, né? Mas um aspecto que fica preocupante é que uma floresta plantada, ela leva um tempo aí para ser... para ser colhida e abastecer a indústria. Então, por um tempo aí, vai ter um vácuo de oferta de biomassa que a indústria vai ter que lidar, né? É uma coisa que não é a curto prazo essa resolução de problema, né? Nós vemos projeto de reflorestamento aí em espaço de 4 a 5 anos. Já existe alguma espécie de eucalipto que desenvolve em menor tempo, né? Desenvolve em 3 anos, mas nós temos aí a longo prazo uma escassez, nós estamos prevendo uma escassez e, consequentemente, aumento do custo da biomassa no mercado. Né? Tudo isso vai impactar diretamente no custo industrial das indústrias. A empresa não tem produção própria de biomassa para esse fim, né? Não é a atividade dela, né? Olha, estrategicamente, nós já estamos pensando nisso, o dono da empresa já está comprando florestas, né? A gente vê no Mato Grosso estratégias de empresa fazendo fomento de reflorestamento, que isso fica muito mais barato para a empresa, mas já se pensa nisso.
nós já estamos vendo um pouco mais na frente, porque isso vai ser impactante para o custo industrial da empresa. É, porque diante das oportunidades que o Estado acena, talvez até desviar um pouco da atividade principal para viabilizá-la, talvez seja uma alternativa, né, Alessandro? Sim, isso, a gente chama isso no mercado de benchmarking, e as empresas que estão indo, são empresas que estão indo para o Mato Grosso, já está trazendo essa estratégia, né, as empresas de milho já estão trazendo essa estratégia para o Mato Grosso de fazer o fomento das florestas de eucalipto, justamente pensando 2, 3, 5 anos para frente que vai estar faltando biomassa. Eu falo um pouco do Mato Grosso porque o agronegócio lá é mais forte, mas o Tocantins também, nós estamos sentindo a escassez de biomassa no mercado também. Ótimo, Alessandro. Muito obrigada, viu? Eu gostaria, já puxando a deixa aqui do Alessandro, chamar o Marco Túlio, que ele, acho que, de olho nesse mercado aí, trouxe um produto inovador, já que a gente está falando de inovação, né, Marco Túlio? O Marco Túlio produz aí a madeira verde, que é o briquete de palha de arroz. É da casca, é isso mesmo. A Fazendão chegou a utilizar, né? Então, conta para nós, Marco Túlio, como é que nasceu esse projeto, entendeu? Se você tiver algum material, alguma coisa para nos apresentar, eu acho interessante a gente conhecer melhor essa tecnologia. Ah, sim. Não, primeiro, contando rapidão como é que foi que surgiu essa ideia. A gente tem também uma outra empresa, que é a Cooper Frigo, e a gente estava tendo a mesma dificuldade que o Fazendão tem em relação a adquirir lenha, já em 2011. E o primeiro impulso foi procurar uma solução para essa crise energética, que a gente já via a formação dela no início de 2011. Né? Então, nos procuramos material para ver o que, que a gente podia ser uma alternativa viável, né, e algo benéfico para a queima, né? E com isso surgiu a ideia de criar briquetins para a gente poder pegar na região a biomassa, que na época a gente foi feito um estudo e viu que a produção do arroz aqui na região é muito grande. Nós temos tanto em Formoso quanto aqui mesmo em Gurupi, muita cerealista, né? E nós resolvemos fazer um produto com base na casca do arroz, porque na época era jogado fora. Então o pessoal pegava, jogava fora, jogava no pasto mesmo, botava fogo. Né? E aquela história do fogo de palha, ele é meio mentiroso, né? Porque todo mundo acha que pega fogo rápido e acaba rápido, mas a palha do arroz, na hora que você bota, ele tem um monte, você bota ela para queimar, ela fica queimando ali no meio durante muito tempo, né? Então, era um passivo ambiental muito grande, né? Então, nós resolvemos fazer contratos com algumas dessas cerealistas para a gente poder pegar a palha deles, transformar num produto que ia acabar sendo voltando para a indústria e sendo usado na indústria, reciclando esse produto, né? Para produção de energia. Com isso, nós passamos de um material que era desperdiçado para hoje um material que é usado, né? Eu tenho um vídeo que mostra rapidamente sobre a indústria, 30 segundos, se puder aqui eu vou mostrar. Eu acho interessante. Então, vocês fizeram o que eu estava conversando com o Alessandro, né? Da necessidade da indústria que vocês têm, vocês partiram para buscar uma alternativa para resolver o problema de geração de energia, né? Exato. Correto. Da escassez que a gente tinha de fornecimento de biomassa, as indústrias hoje buscam qualquer fonte alternativa de energia térmica. Então, é casca de arroz, é queima de capim braquiária, é queima de casca de milho, sabugo de milho, que a gente conseguir no mercado, isso vai virar para a gente energia térmica.
E a gente busca fontes alternativas que propõem ou que nos fornecem menor custo industrial. Eu vou mostrar rapidamente o vídeo. Briquetins, a inovação é o que nos move. O briquete, ou lenha ecológica como é conhecido, é capaz de substituir com eficiência o gás, a energia elétrica, o carvão vegetal e o carvão mineral. Fabricamos briquetes com o mais alto nível de qualidade, fornecendo para você um produto natural, não tóxico e que não utiliza nenhum composto químico em sua fabricação. Um produto 100% ecológico. Briquetins. Rapidamente, só mostrar aí que vocês viram que a indústria ela é bem enxuta. Nossa indústria, nós até participamos do prêmio da Fieto, prêmio de inovação da Fieto em 2019, né? É porque agora com essa pandemia as coisas pararam. Dois anos parado, né? Em 2019 nós participamos do prêmio da Fieto, nós ficamos em quinto lugar. Justamente essa produção nossa, tanto a questão de hoje a gente tem uma produção praticamente toda automatizada, como vocês viram no vídeo, ela é muito sequencial da palha que chega até a hora que é formado o briquete, não tem praticamente ninguém tocando na palha, né? Ali só vai ter a pessoa recebendo o briquete para fazer a embalagem, né? Hoje a gente produz dois tipos de compensado de palha, né? São dois tipos. Um é o briquete mesmo, que é o tijolinho, aquele lá que a gente viu, e o outro é até o que a gente fornece para o fazendão, que é a bolacha, que é um compensado menor, né? Que ele é feito em discos menores para poder colocar, às vezes, na caldeira que não tem total adaptação à queima do briquete, né? Então vocês resolveram dois problemas, né, Marco Túlio? Primeiro, a questão de demanda da energia que vocês tinham, que estava com dificuldade de ser atendida. E a segunda, que é a questão do passivo ambiental, né? Porque a palha de arroz ela é uma coisa que acumula e ela é de longa, exige um tempo longo de degradação, né? Uhum. Então, acumula volumes enormes. Agora, me diz uma coisa, Marco Túlio, o que vocês produzem hoje tem um excedente para abastecer outras empresas que teriam demanda, ou ainda a produção em pequena escala? Como é que está hoje vocês? Hoje nós produzimos 25 toneladas por dia. Nós temos dois turnos funcionando, funciona um turno noturno e um turno diurno. E, na verdade, que a gente quer, a gente tem a ideia de poder aumentar isso aí, porque a ideia é a gente trazendo uma parceria, né, em que a gente consiga fazer com o cliente para tirar essa cultura que hoje existe da queima da lenha e passar a buscar uma cultura de uma queima de uma biomassa melhor, né, que tenha um poder calórico melhor, uma viabilidade melhor, a gente possa aumentar nosso poder de venda, né, na verdade, com um aumento da produção, um pouco de aumento da produção, porque hoje a gente está atendendo praticamente, buscando, na verdade, praticamente 100% da palha que tem aqui na região, né, da casca. Então, o que a gente tem que fazer, assim, que a gente vê, pelo menos como futuro nosso, é estar fazendo essas parcerias, estar fornecendo para o cliente uma solução sobre a caldeira própria deles, porque a maioria das caldeiras, e essa é uma dificuldade que a gente tem hoje como parte do comercial nosso, é trazer para o cliente uma solução para ele, por exemplo, como fazendão. A gente chegar num fazendão e mostrar para ele né, um exemplo, tá, Alessandro? Se o fazendão não tivesse essa ideia de estar trocando, de estar colocando uma nova caldeira, é mostrar para o cliente que essa é uma necessidade hoje real, não é uma necessidade futura, ela é uma necessidade de hoje, né, que o cliente tem que ter, de colocar uma caldeira que queime de óleo, briquete, lenha, qualquer coisa que ele precisar. A verdade é essa. Então, a ideia... Então, aí seria mais a parte da pesquisa, trabalhando junto às empresas... Tentar mostrar para o cliente a solução final, né? A solução... Uhum. É isso.
é ele ter que ter alguma coisa que diminua o custo dele, que propicie para ele, ele queimar o que for necessário para ele diminuir o custo da indústria, né? Então, que isso no final é o que está todo mundo atrás, diminuição de custo, né? A diminuição de custo, aumento de margem, né? Então, o ideal seria que as caldeiras tivessem versatilidade de uso, né? Quando a gente vai para fora do país, você vai na Alemanha, por exemplo, nessas feiras de biomassa, ninguém mais está queimando lenha. Eles queimam outra coisa, porque eles precisam, né, queimar outra coisa. Eles não vão pegar lenha das florestas deles, que nem existe praticamente. Nem tem espaço. Então, eles tiveram que correr atrás de uma solução nova, né, que é hoje que é o que o Brasil está passando, correr atrás de uma solução. Esse briquete. Oi? Deixa eu trazer uma informação aí para o Marco Túlio, né? Eu peguei dados de uma multinacional, Marco, que levanta vários tipos de fábrica. Essa multinacional tem fábricas tanto no Brasil quanto fora do Brasil, Europa, Ásia, Estados Unidos, né? A planta que tem o menor custo de energia térmica do mundo é uma planta do Rio Grande do Sul que queima casca de arroz. Olha, é a planta, Marco, de Rio Grande. É o menor custo industrial do mundo de todas as plantas deles. A tecnologia está aqui, então. Nós estamos no caminho certo, Alessandro. Verdade. Mas com certeza, nós vamos conseguir atingir esse potencial todo que até o próprio Tocantins tem. Não menosprezando as tecnologias internacionais, mas a gente ainda tem uma cultura de subjugado e que a gente tenta valorizar mais o outro do que a nós mesmos. Então, você vê, olha, a alternativa já existe, uma coisa já em prática. E aí, Marco Túlio, acho que convém dar uma visitadinha lá para o Sul e avaliar esse sistema aí, para ver o que pode trazer as indústrias. O Alessandro também, ali do Fazendão, propôs, porque um depende do outro, né? O Alessandro e o Marco Túlio trabalham aí numa... E a queima da casca de arroz tem um benefício, hein? Ela gera uma sílica... Sílica bastante pura que a indústria consegue, se Exatamente. Queimar bem, a caldeira tiver eficiência, consegue vender essa sílica, exportar essa sílica para componentes eletrônicos aí. Exatamente. A sílica pode fazer parte de muita coisa, né? Tanto de componente eletrônico quanto vida útil do pneu. Até a Pirelli, ela fez uma fábrica de briquete para poder queimar a casca de arroz para poder produzir o pneu verde dela. Então, você vê que, na verdade, ela participa do pneu, do concreto, do cimento e do componente computador. Realmente é muito rica essa cinza, né, da casca. Vocês verem como que é importante, né, esse processamento de resíduos, que deixa de ser um problema para ser soluções, não só de energia térmica, mas para produção de outros materiais que agrega valor à cadeia produtiva, gera emprego, reduz o custo. Então, a importância dessas inovações na cadeia produtiva é muito importante isso. Marco Túlio, obrigada. Obrigada aí pela tua iniciativa. Parabéns. Vem bem ao encontro dessa temática que está sendo discutida na AgroTins desse ano, e eu espero aqui que a gente consiga estender essas relações, porque, como eu disse, a universidade trabalha, e depois eu vou falar um pouco da universidade nesse cenário aí. Mas sucesso, viu, Marco Túlio? Obrigado mesmo. Bom, agora eu passo para o Fernandes. E aí a minha pergunta vai o seguinte: Fernandes fez um estudo recente, participou de um estudo recente que a Fieto concluiu sobre cadeias produtivas, né, Fernandes? E aí eu gostaria que você colocasse para nós, para o Marco Túlio, até para ele ver a perspectiva que ele tem, né, de concorrência pela frente, e o Alessandro, que ele tem de opções,
Como é que anda a cadeia produtiva da silvicultura no estado, entendeu? Queria que você fizesse uma abordagem sobre esse aspecto. Prazer, professor, e meus pares. Na verdade, esse problema de carência energética afeta a indústria já há algum tempo. Toda a indústria que tem o calor como insumo de produção tem sentido isso. A primeira vez que nós ouvimos falar aqui no Tocantins, faz uns 10 ou 12 anos atrás, nós fomos procurados por empresário da indústria de cerâmica da neve, né? Blocos e telhas, que já tinham problemas naquela época, são 12 anos atrás, de alimentar os seus fornos. São fornos tudo dentro, tudo fora, né? Alimentado com, na época, com madeira. E eles nos procuraram porque já tinham um custo muito alto disso e estava se tornando inviável. Nós, na época, procuramos alternativas e até mesmo de poda de árvores urbanas, veja você. Nós pensamos, chegamos a estudar isso em algum momento e fazer uma espécie de uma composição jurídica com a concessão de energia na época, para que a poda de árvores pudesse ser armazenada e utilizada para depois fazer cavaco. Esse estudo não prosseguiu por motivos de outra natureza, mas, enfim, já era um esforço. A silvicultura, professor, como você me pergunta aí, no estado começou por volta ali, do início dos anos 2000, vamos dizer, de forma mais intensa. Naquela época, o parque mundial, a demanda mundial de aço era muito aquecida, especialmente da China, isso motivou, né, alguns agricultores a plantar eucalipto. Depois, mais uns dois anos à frente, nós tivemos uma linha de crédito especial para reflorestamento, mais ou menos uma onda verde, né, no início dos anos 2000 também. Isso fez com que tivesse muito dinheiro à disposição dos produtores, dos agricultores. Muitos pegaram esse dinheiro para plantar eucalipto, infelizmente, sem muito critério na escolha dos clones ou no manejo da cultura, de forma que eles pegaram o dinheiro mais para pegar mesmo, né, para vender, aplicar no reflorestamento. E, mais recentemente, já por volta de 2003, 2004, o Parque Nacional de Produção de Goza, da região de Açailândia, na região do Marabá, cresceu mais ou menos na linha do aproveitamento do minério lá de Carajás. Isso, novamente, é um novo alento para a silvicultura, novas áreas foram implantadas e tal. E, por último, em 2006, nós tivemos um anúncio de uma fábrica de celulose que deveria se instalar no Tocantins, em Peixe, no município de Peixe. Aí, novamente, então, se pensou em eucalipto para celulose e tal. E essa é a história da silvicultura. E, com isso, o estado ganhou dois, digamos, maciços de plantação, dois estandes de eucaliptos. Um deles situado ao sul do estado, na região mais ou menos de Gurupi, Brejinho do Nazaré, por ali, mal situando, e outro no norte, na região de Araguaína, Araguatins, Bico Papagaio. Todos os dois tinham mais ou menos a mesma intenção. O do sul, mais atendendo a essa fábrica de celulose, propriamente, e o do norte, mais ou menos atendendo a demanda de aço que existia, era muito aquecida na época. Infelizmente, a demanda de aço mundial caiu, a demanda chinesa achatou, a fábrica de celulose que viria para o estado não veio, e o estado, mesmo sem querer ou sem nem perceber, acabou com um passivo energético de dois maciços, que hoje perfazem mais ou menos, na época que nós estudamos, perfaziam em torno de 140 mil hectares, não é pouco, em dois maciços, e que tem dificuldade de se colocar no mercado. Na verdade, eles não têm destinação agora. Está lá, já passou muito tempo do ponto de corte, e nós temos que dar uma destinação para aquilo. As árvores estão lá. Não é? Aqui no sul, ainda se os produtores utilizam essa madeira para secar grãos, para pequenos agricultores secam grãos e até outros de mármore. O do norte, nem isso tem. Eles
estão na dependência da fábrica de papel que tem em Suzano, que é lá em Imperatriz, no Maranhão, mas que, infelizmente, sabemos todos, a demanda por celulose no mundo também caiu. Então, e o Parque Cruzeiro de Açaimão de Marabá, que fornecia, que exportava a gusa para o parque, para o Chapão, para a China também, não preciso nem falar, né? A demanda está muito deprimida. E sorte que nós temos aí a história da silvicultura é essa. E quando nós fizemos aquele estudo, já nos animou essa ideia. O que é que nós vamos fazer com esses sonhos maciços? Porque eles estão lá. Eles precisam de alguma destinação. Não é? Então, nós, primeiro, no estudo, procuramos ver todos os usos potenciais que podem ser feitos aqui. De cara, nós descartamos a fabricação de madeira para móvel ali, por exemplo. As espécies que lá estão não têm essa competência, não são para esse uso, está descartado. E, praticamente, ao longo do estudo, nós fomos percebendo que só tinha mesmo uma utilização que era utilizar como fonte energética. Infelizmente, mais uma vez, nós temos que resolver a questão logística, porque esses maciços estão longe dos centros consumidores, né? Eu diria até que no norte a situação talvez seja um pouco mais favorável, porque se espera uma recuperação do Parque Cruzeiro, né, do Parque de Espécie de Marabá, e uma recuperação mesmo da produção de aço no mundo. Né? Se isso não vier, ambos, tanto lá no sul quanto aqui no norte, nós temos aí 140 mil hectares para dar destinação. Né? E aí eu penso que a gente tem que contar com a parte de todo mundo para fazer isso, porque, especialmente a universidade, viu, professor? Porque a universidade tem um estoque de competências e de habilidades, enfim, de expertise, que pode ajudar a fazer isso. O nosso estudo foi feito em 2016 e mostrou claramente que, se a gente não achar essa, alguma utilização, eles vão permanecer eternamente naquele berço espiritual que fazer com aquilo. Essa é a história pouco animadora, né, da silvicultura no estado. Fernandes, é tão contrastante, né, falar que a indústria precisa de material e tem aqueles que plantaram. Eu acompanho um stand de eucalipto que acho que foi nessas ondas aí de estímulo que veio, que fica próximo a Raias. E eu uso como exemplo que é um bonsai, é uma cultura de bonsai no deserto, porque tem altura de tudo quanto é tipo ali, acho que não viabiliza extração de forma nenhuma, entendeu? Porque é totalmente inviável economicamente, dado o rendimento que aquela lavoura tem. Mas daí a necessidade de políticas responsáveis, né, nessa questão de planejamento a longo prazo, porque cria-se, assim como foi o Pinhão Manso, um estigma sobre a cultura e traumatiza muito em relação à cultura, à exploração, agravando ainda mais a situação da indústria que precisa disso, entendeu? Você tem muita razão quando aborda isso, porque se de um lado a gente tem demanda e do outro lado nós temos um potencial, uma mancha de madeira sem destinação, parece lógico que a gente tem que fazer uma coisa chegar na outra. Mas eu queria dizer que lá nesses estandes do eucalipto, não sei mais se é o eucalipto que está lá estacionado lá, tem um ativo monetário enorme imobilizado lá da iniciativa privada, né? E esses indivíduos fizeram financiamento para sustentar aquilo que agora não consegue, estão inadimplentes, não consegue adimplir os financiamentos que tiveram e criam para eles mesmos problemas junto à rede bancária. Portanto, é um problema que transpassa, né? Ele transborda a questão tecnológica e atinge mesmo a questão econômica e social. Enfim, é isso que nós temos que tratar agora, porque é assim que o problema se coloca. Até para livrar um pouco dessa experiência, tirar essa experiência ruim da história do Estado, porque
desencoraja outros que poderiam agora estar pensando em explorar a silvicultura para atendimento a essa demanda crescente, porque o agronegócio é algo sem volta, entrou no Estado e a tendência é crescer, e as indústrias de processamento vão precisar mesmo, entendeu? Então, eu acho que, nesse momento, seria muito importante uma atuação governamental, né, para viabilizar, inclusive, ou amenizar a situação desses produtores perante aos bancos, que já têm um material aí para ser ofertado, mas eu não sei se esse material, só um minutinho, eu não sei se esse material ele pode ser utilizado na fase que está pela indústria. Talvez o Alessandro possa falar nisso. O Marco Túlio está pedindo a palavra, Marco Túlio, foi impressão minha. Foi o Alessandro que ergueu o dedinho. Pode falar, Marco Túlio, depois eu volto, o Fernandes. Eu participei, Fernandes, lá atrás, eu trabalhava em Goiás e nós recebemos o Pinhão Manso, né? O Pinhão Manso, ele veio no mercado pensando na indústria do biodiesel. Quando o governo colocou o Pinhão Manso como uma opção de gordura para as indústrias de biodiesel, eles não pensaram tanto o Pinhão Manso quanto a mamona, tá? Porque a mamona ela foi bastante introduzida na Bahia. Eles não pensaram na cadeia como um todo, né? Porque para a extração do óleo, economicamente, você tem o óleo, mas você gera o farelo. O farelo, ele é consumo para ração animal. O pinhão manso não se consegue utilizar, a mamona não se consegue utilizar. Então, tudo isso ficou perdido no primeiro teste da indústria. Quando chegou para a gente processar isso, não tinha o que fazer com o farelo. Como é que nós processamos, tiramos o óleo, o que, é que nós vamos fazer com o farelo? É um passivo que a indústria não conseguia absorver isso e se perdeu. E hoje, se fala em pinhão manso, o pessoal quer ouvir qualquer coisa, menos explorar essa atividade, entendeu? Que é uma cultura de muito potencial, uma cadeia produtiva totalmente incipiente. Não era cultura. Mas na direção do que você falou, professora, juntando o que o Alessandro estava dizendo, isso vai depender de uma comunhão de vontades. Na verdade, tem que ser todo mundo ajudando para resolver esse problema. Isso, se você olhar com espírito crítico para o que foi feito, tem falta de planejamento, políticas públicas equivocadas e tem a idiossincrasia do próprio mercado, que ele é imponderável. O mercado é assim, o aço caiu e ninguém esperava. Quer dizer, juntando isso tudo, nós temos aí um problema colocado. É preciso que todo mundo se junte agora uma solução comum da iniciativa privada e do mercado. Isso também nos ficou muito claro na época do estudo, que o problema é de tal monta, de tal dimensão, de tal profundidade, que só uma solução global, né, de todo mundo puxando do mesmo lado, vai conseguir resolver. É isso aí. É bem isso mesmo. É o que eu falei no começo, Fernandes. Uma cadeia produtiva, ela envolve vários segmentos. Ela não pode ser pensada por uma afinidade governamental, por uma linha de financiamento que existe, por uma pesquisa, simplesmente. Tem que ser uma ação conjunta, é um planejamento estratégico de desenvolvimento de uma cadeia produtiva, entendeu? Então, essa cadeia produtiva de geração de energia térmica a partir de biomassas, fontes de matéria-primas em geral, eu acho que ela está passando da hora de ser discutida, porque o mercado cresce e o mercado pressiona a indústria, entendeu? E para os produtores, eles querem mais até alternativas de mercado consumidor. Então, esse momento aqui é justamente para a gente fazer uma certa pressão para que esse segmento comece a se articular e definir as ações que devem ser pensadas em cada segmento para que a coisa se estruture, porque senão fica constantemente um lado manco, entendeu, na história,
que acabam muitas vezes penalizando toda a cadeia produtiva, porque um dos segmentos não está devidamente organizado, e isso é muito ruim, isso é muito ruim. Mas, Fernandes, a tua pesquisa, eu utilizei muitos dados da tua pesquisa, eu fiz, publiquei uma matéria sobre os desafios da cadeia produtiva da silvicultura, que inclusive agora vai fazer parte de um livro, e eu citei muitos resultados do teu estudo, entendeu? Porque eu bato muito nessa questão da cadeia produtiva estruturada. Eu acho que quando um produto tem um segmento forte, mas os demais não estão ajustados, é um tiro no pé, entendeu? E eu, como eu coordeno o mestrado de agroenergia, eu trabalho com essas cadeias produtivas agroenergéticas, eu falo, há muita demanda, mas ainda a gente precisa apertar as relações, acertar as conversas, entendeu? Porque senão a gente não consegue consolidar uma iniciativa. E isso é muito frustrante para um Estado com tanta perspectiva nesses mercados de agroenergia, entendeu? A gente tem área, a gente tem um setor crescendo, a gente tem as principais culturas agroenergéticas aí ocupando espaço. Então, essas cadeias da agroenergia, elas têm que ser priorizadas em termos de suporte aos outros segmentos, entendeu? Mas, Márcia, vamos lá nós duas agora, Márcia. Você que está envolvida diretamente com com a capacitação desses segmentos aí, eu acho que você pode dizer até um pouco do que o impacto da mão de obra, o despreparo da mão de obra, surte na falência da cadeia produtiva, entendeu? Porque a gente sabe o quanto é importante ter mão de obra qualificada no mercado, e eu sei que o Senai faz um trabalho muito, muito importante nesse aspecto, então eu gostaria que você colocasse aí como é que anda os olhares aí para a cadeia, para as cadeias produtivas agroenergéticas no Estado e perspectiva que você vê para esse segmento. Perfeito. Flávia, primeiro que riquíssimo, né, essa conversa e o quanto, eu já estou aqui com duas laudas preenchidas. Obrigada, Alessandro, Marco Túlio, né, porque surge daí, nós enquanto instituições, nós precisamos ter o papel efetivo no foco na necessidade empresarial. Dinheiro não aceita desaforo, o empresário investe para ter retorno. E me preocupa essa situação de nós termos plantas industriais que não estão na plena capacidade por ausência, né, de fonte energética. Nós temos iniciativa, não é à toa que o Marco Túlio, né, participou do prêmio. Marco Túlio, o prêmio vem aí novamente, né? Vamos participar, né? Vai ser premiado novamente, porque olha que fantástico, uma linha de produção totalmente enxuta. Mas ele falou na colocação, ele já está utilizando quase 100% da palha, né? Então, nós temos também, como foi colocado pelo Fernandes, né, muito de massa que hoje não está sendo utilizada. E o agricultor, ele já está com prejuízo, né? Porque ele não está explorando o capital que foi investido e, pior, financiado, um capital financiado. Então, eu tenho a indústria que fez o investimento em planta industrial. Olha que nós estamos com dois empresários que são referência, né? Porque, infelizmente, quando nós pegamos o índice de inovação na indústria, ele é muito baixo. E aqui nós temos dois empresários que deram exemplo de inovação, mas que há uma necessidade de nós fazermos essa ponte. O que nós temos que está vindo do agronegócio para abastecer essa indústria da transformação, já que, né, a nossa pauta de desenvolvimento do Estado é deixar de ser um eixo viário para ser um eixo de transformação, né, na agroindústria. Para transformar, isso é base. Não adianta, se nós não olharmos para isso, o Senai não vai ter mão de obra para capacitar se as indústrias não estiverem prosperando aqui,
né? A pauta da energia, como o Fernandes colocou, ela vem de algum tempo, né, dentro do sistema indústria, foi encabeçado pelo sistema cerâmico, né, aliás, pelo segmento cerâmico, mas nós percebemos que até pelo incentivo de processarmos o que nós temos aqui em termos de produção, há uma necessidade de nós olharmos hoje para essa fonte energética. Enquanto o Senai, nos últimos anos, nos últimos 10 anos, nós dobramos a nossa capacidade de formar técnicos no Estado, né? Nós tínhamos uma atuação muito forte na qualificação e percebemos que, para atender a essa indústria como a do Marco Túlio, que hoje totalmente automatizada, nós precisamos de pessoas que correspondam. Então, nós fizemos investimentos muito elevados para que nós pudéssemos responder a essa demanda da indústria, né? E percebo com essa fala a necessidade de nós aliarmos. Hoje, o Senai, ele é a maior rede de inovação. Então, nós temos dois institutos especializados só na biomassa. Né? Nós temos um mestrado de agroenergia, Flávia, que a doutora Flávia, eu falo Flávia por ser amiga, mas a doutora Flávia coordena aqui no Tocantins. Então, como unir hoje esses pontos para que essa formação também, que nós direcionarmos juntamente com esse desenvolvimento tecnológico, com essa inovação, porque hoje nós podemos fazer projetos, inclusive, com incentivos para darmos resposta ao Alessandro, porque o Alessandro está aqui, claro, para compartilhar a história de sucesso dele, mas ele quer uma resposta nossa enquanto instituição, né? Então, eu valorizo a ele, mas eu me preocupo, Alessandro, e está aqui anotado justamente porque, dentro do nosso orçamento, eu preciso privilegiar essa pauta, porque o Alessandro precisa de retorno rápido, né? O Marco Túlio, para que ele possa também avançar, né, num segmento que está sendo referência, o próprio Alessandro colocou, é uma referência mundial e está completamente com a adesão com a agenda que nós temos de desenvolvimento de mundo, né, uma agenda de produção limpa, né, para que nós possamos preservar esse planeta que nós estamos. Então, para que nós possamos fazer isso, não existe um outro caminho a não ser a convergência das ações. E foi colocado aqui na mesa que nós tivemos iniciativas para que os produtores pudessem produzir, iniciativas para que os empresários pudessem investir nessa transformação, iniciativas isoladas, né? E hoje a gente está com problemas. Então, se nós não fizermos a convergência dessas ações, e aí as instituições de ensino e de pesquisa, ela tem um papel fundamental em puxar, né? E até que nós tenhamos políticas que realmente tenham essa convergência de serem as guardiãs para que essas iniciativas possam, em algum momento, se cruzar. Porque senão nós vamos continuar passando um, dois, três. O Fernandes falou, a iniciativa, né, da queima na cerâmica foi há 10, 12 anos atrás. Né? Pouco se avançou nesse intervalo de tempo. Só que nós não temos mais esse tempo a nosso favor, né? Porque nesse momento em que tudo se acelerou por vários motivos, pela abertura que se teve hoje, você, né, compete em âmbito de mundo, o mercado é aberto, mas teve toda a situação da digitalização, né? Isso trouxe um avanço, acelerou muito todo esse avanço tecnológico. E para que a gente continue a produzir, as respostas também do meio da pesquisa, a resposta no meio da transformação e da formação de pessoas para que se adequem a essa transformação, elas precisam ser cérebros, né? Então, nós estamos nesse bate-papo aqui hoje, mas nós precisamos também sair daqui enquanto instituição com compromisso de ter isso na nossa pauta, no nosso radar, para que a transformação possa se dar. Né? Então, hoje eu enxergo, poxa, o Senai está formando, mas espera aí, eu já estou formando para atender a necessidade do Marco Túlio? Eu estou formando para atender a necessidade do Alessandro? Né? Eu tenho que fazer esse questionamento. E que tipo de produtos que nós temos hoje, que não estamos utilizando, e que eu, enquanto instituição, posso contribuir para que amanhã nós temos um novo marco no Estado? Né? Porque nós temos políticas e nós temos todo um direcionamento para que o Estado seja um Estado de transformação.
Mas nós, enquanto instituições, temos deveres de casa a fazer, né? Para dar esse suporte à iniciativa privada, já que a gente quer tanto o Estado, né, passando pelo processo da industrialização. Márcia, eu acho que você foi muito feliz quando você coloca assim, nós aqui, a instituição e a indústria, se sente muito na responsabilidade de respaldar o que está sendo colocado, entendeu? Eu acho que a indústria, eu não sei, mas no tempo que eu atuo no Estado, eu já cheguei em 96, então já faz um tempinho, entendeu? Então, na minha área de atuação, poucas vezes a gente conversou diretamente com a indústria, entendeu? E isso é uma coisa muito preocupante, porque se você está falando de uma cadeia, esse diálogo ele tem que ser com os agentes, e a indústria, a universidade, os órgãos de capacitação, de um modo geral, tem que estar envolvido nisso, entendeu? E aí, agora eu vou falar como universidade, porque antes da gente sentar aqui, nós tivemos uma outra conversa, e eu lembro que o Marco Tura até colocou assim, não, eu procurei a universidade, mas eu não consegui ser contemplado. E aí eu coloco como é que fica a universidade nessa questão de pesquisa, porque eu estou coordenando um mestrado em agroenergia e a gente tenta ficar o mais antenado possível a essas mudanças de comportamento do mercado e você formar um profissional antenado com esse mercado de trabalho, entendeu? Com demanda, com inovação, com não sei o quê. Então, uma das coisas, a gente agora vai sair, inclusive, vai passar de agroenergia, mestrado em agroenergia, para agroenergia digital, porque a gente quer incluir as tecnologias digitais em todos os segmentos da cadeia produtiva, porque não tem como o nosso profissional hoje não dominar a tecnologia. A gente caiu de paraquedas nesse mundo digital com essa pandemia e foi assim. Você quer? Você gosta? Se gosta ou se não gosta, meu filho, você incorpora e segue, porque senão você vai ser excluído do mercado de trabalho. E eu falo que os nossos alunos, até a pandemia, tinham muita rejeição à questão de aulas online, de uso de tecnologia, porque é do palpável. Nós, mais antigos, já somos mais resistentes porque a cultura era outra, entendeu? Essa geração que eu trabalho, que é de mestrandos, eles estão nessa transição. As gerações mais novas, meu filho, não vivem sem a tecnologia. Então, o mercado de trabalho cada vez mais vai exigir esse perfil de profissional. Mas o que, que eu penso já no mestrado de agroenergia digital? Que antes de começar a fazer as disciplinas, haverá uma disciplina onde vai ter esse momento aqui. Entendeu? Já chamei o professor e falei, você vai organizar diálogos entre agentes da cadeia produtiva. Por quê? Porque o aluno já começa a pensar na problemática que ele vai desenvolver. Entendeu? Ele não fica trabalhando simplesmente na linha de pesquisa que o professor faz, sem olhar diretamente a empresa. Não significa que ele vai poder atender tudo, mas com certeza, entre uma e outra demanda, ele vai conseguir direcionar melhor. Então, eu acho que esse diálogo aqui, a gente promovendo dentro do curso de pós-graduação, que é uma formação continuada, ele ajuda demais a direcionar e propor alternativas na resolução de problemas da cadeia produtiva, entendeu? Com relação à atuação do mestrado nessa questão política, olha, eu te falo a verdade, o que depende de mim, eu como pessoa, eu estou em tudo que eu posso, tá? Levando a cadeia produtiva agroenergética, eu tenho feito, entendeu? Mas isso é personalidade minha. Todos, em cada segmento, devia ser assim. A organização, a gente fala muito que a associação não faz parte da cultura, mas a gente, num elo mais acima, a gente também não tem essa cultura de fortalecer a cadeia produtiva em negociações,
em definições de política, em implementação de ações, entendeu? Então, essa responsabilidade é nossa, de cada um. Eu, como universidade, Márcia, como capacitadora, o Fernandes aí no diagnóstico, no cenário, que é nosso ponto de partida, Marco, como empresário, e o Alessandro aí dentro da indústria, entendeu? Então, essa característica de trabalhar junto tem que partir da gente. Nós temos que ser o exemplo daquilo que a gente cobra. Eu vivo falando isso. Não adianta você criticar... Só terminar, Alessandro. Não adianta criticar um administrador, um gestor, se você não é exemplo daquilo que você cobra. Então, é muito fácil. Essa é a atitude mais simples. Você jogar no colo do outro a responsabilidade. Eu já falo de novo, Alessandro, você queria colocar alguma coisa nesse sentido? Sim, complementando a fala da Márcia, né? A gente sente aqui que Gurupi é um grande polo e se está se transformando em um grande polo industrial, certo? Nós estamos com um projeto aí, estamos com a caldeira nova já em projeto de montagem totalmente automatizada, né? E a gente sente muito no mercado aqui na região a escassez de mão de obra técnica especializada. Nós temos vagas para estagiário em técnico de segurança, nós temos vagas para mecânico, nós temos vagas para eletricista, mas nós precisamos de gente especializada, né? Alguns outros estados oferecem cursos técnico em biodiesel, técnico em agronegócio, e eu vejo que tudo isso é oportunidade para a região, para desenvolver a capacidade de pessoas na região. Tudo isso nós sentimos que falta na região para a gente, tá? Se tivesse, estaria empregado com a gente. Ótima lembrança, Alessandro. Ótima lembrança. Eu acho que esse é um aspecto importante que você tocou. Mercado de trabalho. Porque quem é qualificado busca um mercado de trabalho. Quando tem essa conversa afinada, você que está na indústria fala assim, olha, tem a demanda, você tem profissional capacitado, quais são os profissionais que foram capacitados, entendeu? Isso motiva que outros se capacitem, entendeu? Hoje, eu estava até fazendo um relatório de gestão, e o nosso maior divulgador é o nosso aluno, porque ele está sendo empregado, ele avaliou o curso como muito bom, então, o melhor produto que a gente pode ter de convencimento à sociedade é o que a gente gera. E isso tem que ser ampliado com os agentes, entendeu? Você emprega, impacta no meu, impacta na Márcia que qualificou, entendeu? Então, é ação conjunta, não tem como fugir. Agora, eu queria colocar um aspecto que é muito intrínseco às instituições e que talvez os outros não saibam. A pesquisa responsabilidade da instituição, na maioria das vezes, a instituição, as instituições públicas hoje são as que mais conduzem pesquisa, desenvolvimento de pesquisa no país. E aí, como o Marco Túlio colocou na outra fala, ele chegou a falar assim, eu bati na porta da universidade, mas eu não consegui uma resposta. E aí eu quero colocar o seguinte, a pesquisa ela é algo que demanda investimento, entendeu? Você não consegue fazer pesquisa sem recurso. Você tem um crescimento muito grande em termos de desenvolvimento de tecnologia na região sul e sudeste, lá se concentra um grande número de empresas. E as empresas financiam a pesquisa. Eu sou testemunha disso. Eu me formei na faculdade, eu fui bolsista durante todo o curso de empresas. Eu trabalhei na avaliação de cultivares, eu trabalhei com avaliação de rações, entendeu? Então, quem que financiava? A empresa. Não é que não existe vontade dos professores da instituição fazer. Mas daí a você dar um passo e assumir a responsabilidade e não conseguir cumprir por falta de recurso,
é melhor não pegar. Então, muitas vezes, a gente se omite a assumir uma responsabilidade porque a gente sabe a nossa limitação. Mas aí, mais uma vez eu falo, o setor tem que trabalhar junto, as tecnologias têm que ser desenvolvidas para cá, entendeu? É um pouco que busca na indústria, um pouco que busca, direciona uma capacitação, por exemplo, numa análise que a gente queira fazer. Então, são ações que podem também ajudar a pesquisa, porque a universidade não faz pesquisa sozinha. Não adianta ter a demanda, não adianta... Olha, a gente não falta demanda de pesquisa. A gente tem mão de obra, que é uma dos recursos mais difíceis de se conseguir, que é mão de obra que trabalhe para aquilo, entendeu? A gente tem mão de obra, tanto por parte dos alunos como dos professores, que têm um vasto conhecimento em tudo quanto é segmento. Olha a oportunidade de se trabalhar num determinado problema. Mas hoje os recursos são escassos. A gente tenta, eu estimulo os alunos, eu falo, você já tem que ter o perfil de correr atrás de recurso. Corre atrás de edital nacional, internacional, bate na porta da empresa. Eu sempre bati muito na porta das empresas, reconheço o momento que as empresas estão passando, entendeu? Mas isso não me serve de desmotivação, não. Constantemente eu estou mexendo, e eu instigo muito os meus professores a fazerem isso. As instituições públicas, elas não são comerciais, elas não geram renda para bancar as suas atividades, elas dependem do governo. E eu sei que é pesado para o governo também manter todas as pesquisas, já que é interesse da indústria. A indústria também tem que ter a sua coparticipação nesse segmento, entendeu? Porque para o governo, ele já banca o nosso salário, as instituições, o funcionamento das instituições. Então, a indústria tem que entrar com uma contrapartida. Tem que ser pensado desse jeito, para que a coisa não fique assim. A instituição não faz a parte dela. Isso dói quando a gente vê que essa análise é feita, porque não é dessa forma, entendeu? Existe muita boa vontade, existe muita gente capacitada, os alunos, mas a gente faz conforme a gente consegue dar o passo. A gente não vai dar o passo maior que a perna, porque uma vez que você não cumpre, fica igual o produtor rural que pegou o financiamento e fica inadimplente perante o banco. Ele não quer saber se o produtor é idôneo. Para ele, não é. Se para a sociedade não é, você não é idônea. E aí queima toda uma história de trabalho de um pesquisador, entendeu? Pode falar, Alessandro. Ô, Flávia, eu vejo que nesse comentário seu, junto com o Marco Túlio, né, se vocês lembrarem a minha conversa lá, a fábrica com menor custo industrial queima casca de arroz. Mas é uma caldeira totalmente diferente. A casca de arroz que se queima é uma casca de arroz solta, né? Então, o meu comentário é o seguinte, aqui eu vejo uma linha de pesquisa, né? Entre a faculdade, você, Flávia, e entre o Marco Túlio, um desenvolvimento de uma caldeira, de uma fornalha, de um sistema de alimentação que a gente consiga queimar somente o produto dele. Aí tem uma oportunidade de uma empresa com a universidade de desenvolver uma pesquisa. Não só do Marcos Túlio, mas do fabricante de caldeira, porque é outro nicho consumidor, entendeu? Então, aí a Fieto entra também nessa negociação. Há interesse de fomentar esse nicho, entendeu? Porque aí não pesa só sobre as costas do Marcos Túlio, porque eu também me coloco na tua situação, viu, Marcos Túlio? É pesado para o empresário, muitas vezes, bancar pesquisa, que muitas vezes demanda avaliações caras, equipamentos caros, entendeu? E as pequenas empresas que a gente sabe que a maioria ainda nos nossos estados são pequenas, médias empresas, entendeu? É difícil bancar uma pesquisa sozinha, mas você tem essa oportunidade de amarrar agentes, entendeu?
Fernandes levantou o dedinho aí, Fernandes. Você eu que levantei a... rapidão antes. Agora... Ah, o Marco você não Túlio. Viu aqui que eu dei uma levantadinha do dedo. Desculpa, Fernandes. É rapidinho, só meu comentário, que é a questão do seguinte. É, isso que o Alessandro falou, na verdade, igual eu disse antes, a gente já estava fazendo com o advento da pandemia, acabou causando alguma demora na situação. É, eu tenho hoje uma engenheira, que na verdade a gente estava treinando essa engenheira justamente para poder fazer avaliação de cliente, ir na empresa, igual eu falei antes, ir na empresa do cliente, ver o que a gente tinha que fazer para adaptar aquela caldeira que o cliente já tem, para a gente poder trazer ele para um pouco para a realidade, porque nem todo mundo quer fazer o investimento de trazer uma caldeira nova. Uhum. É caro, a gente sabe disso. Entendeu? Mas o que eu posso fazer de pegar a caldeira do cliente, por exemplo, né, e trazer um pouco, melhorar um pouco da eficiência dele para eu conquistar o cliente, de certa forma, trazendo a solução. Isso nós trouxemos essa ideia de quando a gente foi fazer o próprio investimento nosso da máquina e o pessoal que trouxe a máquina para a gente, que foi fazer tudo, ele já trouxe toda a solução, na verdade, para automatizar toda a linha. Então, a gente pensou assim, por que a gente também não disponibiliza para o cliente essa ideia de uma solução para ele também? Não vou só vender o produto, eu quero estar também junto com o cliente apresentando soluções para ele, entendeu? De diminuição de custo. E acho que isso faz toda a diferença na questão de quando você trabalha no campo energético, né? Você tem que trazer uma solução para o cliente. Em relação à caldeira, a gente já está em contato, na verdade, até com um desenvolvedor de caldeira para poder ver se a gente consegue desenvolver uma específica para queima do briquete. Né? Isso aí eu acho que vai demorar bem mais tempo, demanda até um capital hoje que a gente não tem, porque, igual você falou, é muito caro o desenvolvimento, então vai demorar um tempo maior. Só queria falar aí da questão, Márcia, do que você falou de desenvolvimento da indústria, te passar também o que a indústria precisa, e o Alessandro acabou passando também um pouco. Hoje nós temos, por exemplo, como a gente trabalha numa linha toda praticamente automatizada, eu preciso de uma mão de obra especializada, hoje nível técnico para cima, porque ele vai trabalhar numa linha que o menor erro dele, ele acaba com a minha linha inteira e eu fico assim, uma semana parado consertando máquina. Então, isso aí, hoje a gente, tudo que, eu já vou fazendo assim, uma coisa que tudo que a gente trouxe para a Fieto, Fieto, Senai e tudo, vocês trouxeram de volta para a gente. Até na questão, eu tive um cliente fora do país querendo comprar o briquete nosso, e a Fieto trouxe para mim um curso que foi o PIX junto para eu poder desenvolver uma forma de atender meu cliente. Então, assim, só queria, na verdade, agradecer vocês de tudo que vocês fazem pela indústria. Na verdade, acho que aqui no Tocantins nós estamos muito bem servidos, né? Tanto o Senai quanto a Fieto mesmo em si. É isso aí, Marco Túlio. O Fernandes Parce, você quer responder, Fernandes? Você espera o Fernandes falar, Márcio? Pode falar, Fernandes. Obrigado, Márcio. Sou você rápido. Professora Flávia, na verdade, a senhora trouxe à baila o assunto da interação universidade-indústria e acabou assanhando todo mundo aqui, porque é um assunto que nos toca muito de perto. Eu só queria dizer o seguinte, em relação à pesquisa. Há disponibilidade na indústria de financiar a pesquisa. Há essa disponibilidade, há essa vontade. O que ocorre é o seguinte, as indústrias estão submetidas a uma carga tributária de tal ordem que elas não podem pagar a carga tributária e ainda financiar a própria pesquisa. Esse modelo já foi tentado na Europa, eles resolveram isso aí em 1950. Nós tivemos um convênio aqui na Federação Alemanha, Universidade Francesa, e que nos mostrou, quando eu falei isso para eles, mostraram até uma certa admiração, falaram, não, nós resolvemos isso. O problema é o seguinte, o melhor modelo que você pode obter para isso é que parte da tributação que a empresa
deve, é devida, né, seja direcionado à universidade e ela, com esses recursos, desenvolva a pesquisa. É uma relação ganha-ganha, que as três partes se beneficiam e que, entre nós, já houve até algumas tentativas no passado, além do Júlio Zero, se vocês bem se lembram, era isso, que não progrediu por falta de injeção de adrenalina. Mas o modelo é conhecido, na Europa ele é muito praticado, eu tive a possibilidade de ver isso, como nós tivemos esse convênio, como falei, e lá é come e dorme, é arroz com feijão, todo mundo faz isso. É só os três segmentos se colocarem alinhados na mesma direção. Olha só. Quanto que isso não avançaria em termos de desenvolvimento de pesquisa e soluções que ficam travadas aí por falta de recurso, hein? Puxa! A fluidez que daria nesses processos, né, Fernandes? É verdade, isso aí é uma coisa que a gente precisa... não precisa nem inventar, isso já existe, é só copiar modelo. Copiar modelo. Eu falo para os alunos, Fernandes, a gente não precisa reinventar a roda. Já tem tanta coisa proposta que a gente não tem nem acesso. Então, a gente precisa, eu falo que o professor hoje, diante dessas inovações, o professor ele orienta o conhecimento para que ele não se perca no meio do caminho. Mas o cara hoje ele consegue se formar sozinho, porque está tudo disponível. O problema é que quando ele entra para buscar uma informação, ele entra procurando luz, ele acaba achando passagem para os Estados Unidos, entendeu? Ele divaga na maionese. Então, você tem que ter alguém que vai monitorando esse aprendizado ao longo do caminho. Mas é muito bem lembrado isso que você colocou. Existem modelos que deram certo. Agora, como é que se consegue isso? É pressão e buscar as nossas representações políticas, entendeu? Quando se quer realmente promover o desenvolvimento do Estado, é esse o caminho. Tem que ser uma organização das entidades junto às nossas representações políticas, elaborar um documento. Márcia, minha querida, eu entrei na sua frente. Pode falar, Márcia. Imagina, Flávia, muito bem colocado por você. É um ponto muito importante que o Fernandes abordou. Não é resposta, até você tinha perguntado a resposta, não é resposta. É só para reforçar a preocupação que nós temos em formar, mas formar para essa demanda que a indústria, né, possui. Em 2013 foi feito o Seminário da Indústria, em que o presidente Roberto ele foi em todas as regiões, com grupos de trabalho, ouviu, né, essas demandas foram sintetizadas no seminário que aconteceu, e desse seminário saiu-se a Carta da Indústria, né? E um dos compromissos que o presidente tem é aquilo que diz respeito, né, ao que é o sistema FIECO, ao que são políticas que o sistema, né, precisa estar impulsionando também. E a parte da formação, nós precisamos colocar na pauta dos nossos orçamentos para que isso se concretize. Então, de posse disso, a gente tem utilizado muito esse documento, claro, calibrando com as inovações que tem no mercado, para que a gente possa fazer a nossa oferta. Então, cada oferta a gente precisa montar laboratório, né? Mas é uma pauta que está no nosso plano de investimento, é que hoje nós precisamos cada vez mais de profissionais que entendam a automação, a mecatrônica, toda a parte da robotização, da digitalização, da internet de nuvens, da segurança do dado, né? Porque se eu não tenho a segurança do dado, eu posso parar uma fábrica. Então, nós estamos fazendo todo o investimento por ano, em torno de 2 a 3 milhões só em laboratórios, para que a gente possa responder a essa demanda das novas plantas industriais que fizeram investimentos no nosso estado, né? O Alessandro colocou, Márcia, estou precisando de profissionais aqui, realmente. A região sul está num excelente momento, um investimento muito forte no setor, né, que houve do agronegócio,
E agora o setor, né, da indústria precisa responder também. Então, a gente tem feito investimentos agora, está na pauta desde o ano passado. O presidente conseguiu captar, junto ao Departamento Nacional, um recurso exclusivo para o investimento na região de Gurupi, né, esse recurso. Hoje, o que a gente tem de recurso do nosso estado, não é possível a gente fazer esses investimentos. Então, a gente utiliza muito essa captação. Então, todos esses investimentos são recursos de captação, mas que precisam ser feitos e com celeridade para dar essa resposta. Nós levamos, em média, de 1 ano e meio para formar um técnico, só que o Alessandro precisa do técnico agora, né? Então, quando é colocado, né, dentro dessa perspectiva, a primeira coisa é: o que que eu consigo de imediato dar resposta? O que que eu vou conseguir daqui a 6 meses, daqui a 1 ano e daqui a 1 ano e meio? Né, que é o prazo que a gente tem para poder dar essa resposta para a indústria, porque ela precisa ir agora. Né? A indústria, ela não tem esse privilégio de esperar o Senai montar um laboratório, de esperar formar a turma, de esperar o técnico pronto. Não, ela precisa agora. Então, a gente para e visualiza, inclusive, no sentido de fazer essa ponte. Às vezes, eu não tenho esse mecânico, né, essa parte técnica na região sul, mas o que que eu consigo atrair da região que hoje, né, a gente já tem há um tempo maior essas ofertas de técnico, que é a região norte, para que a gente possa atender a demanda de imediato. Então, esse é o nosso compromisso. É um problema, é um gargalo, como nós, enquanto instituição, nós podemos somar para essa celeridade na resposta, porque a gente sabe que para a indústria o tempo conta muito. Né? Se ele não investir no momento certo, ele pode ficar para trás e todo o investimento numa planta ser perdido, porque ou ele perdeu o mercado ou vai necessitar de um novo investimento. Né? Então, é essa a nossa preocupação nessa resposta. Márcio, estou ouvindo você falar. Pode falar, Alessandro, depois eu falo. E hoje o Brasil já fala globalmente, né? Nós estamos trazendo a ideia de fora, de indústria 4.0, né? Que são profissionais muito mais especializados. A indústria já está caminhando para isso. Eu falo que a nossa caldeira, ela vai ser totalmente automatizada. O agronegócio está caminhando para isso. As multinacionais já estão com programas que estão totalmente fora da realidade nossa, certo? Então, já tem um caminho aí bastante avançado de tecnologia vindo. A gente já sabe que o campo utiliza muito isso, né? No campo já se está utilizando muita tecnologia e, para a gente, nas indústrias, nós estamos vindo fora. Alessandro? No agro, na produção agrícola, já não é nem mais agricultura 4.0. A coisa evolui tanto que a gente tinha até pensado colocar energia 4.0, mas é tão rápida a evolução da tecnologia que a gente acha que em 1 ano já passou para 6.0, então a gente não se vinculou nem a essa tecnologia 4.0, porque a tecnologia é algo assombroso, os avanços que se conseguem, entendeu? Aí, Márcia, pode falar. Não, é só, o Alessandro afirmou, né, de uma forma assim, bastante assertiva, que é realmente isso. E aí, Alessandro, para responder essa demanda, né, rapidamente, inclusive acelerado, por essa questão, né, do digital, a gente lançou agora a solução até os aprendizes, né, nós queremos formar com essas competências habilitadoras, né, principalmente para esse processo da segurança da informação, e aí quando a gente fala em segurança da informação, não estou falando em TI, estou falando em todo um processo hoje, né, produtivo, que ele passa pelo digital, pela nuvem, pela inteligência artificial. Então, se esses aprendizes, eles já não entram, né, adentram na indústria com essas competências, dificilmente eles serão aproveitados. Então, essa é a preocupação. Agora, no mês de julho, a gente já tem oferta, né, nessa modalidade.
A nossa proposta é que a gente possa também revolucionar na formação dos nossos jovens do ensino médio, porque eu preciso elevar o conhecimento técnico, mas para eu elevar esse conhecimento técnico, eu preciso também que ele esteja no processo da escolarização, que ele consiga absorver essas tecnologias, né? Então, a gente precisa dos dois pratos da balança equilibrado. Então, a gente está com a proposta também de entrar muito forte no itinerário 5, que é justamente o itinerário da profissionalização, né? Então, o aluno aproveita essa formação do ensino médio, ele já se capacita para atender essa demanda da indústria, para que a gente possa dar celeridade, a celeridade que esse momento exige que a gente possa corresponder à altura. Então, nós já estamos com toda essa parte, tanto do novo ensino médio, para entrar em implantação, e esse novo estilo da aprendizagem, gente, saindo, a indústria anteriormente utilizava muito assistente administrativo, a gente quer sair completamente dessa área para entrar diretamente no sistema produtivo, porque é essa necessidade que hoje o nosso Estado precisa, né? Então, assim, só para alinhar e a gente ir calibrando de acordo com essa demanda que vocês estão colocando para a gente. Bom, eu acho que a conversa foi boa demais, entendeu? Eu teria ainda muita coisa aqui. Eu só queria colocar uma coisinha. Márcia, vocês falaram que estão investindo em laboratórios, então é hora da gente otimizar essas infraestruturas para a produção de tecnologia junto às universidades, entendeu? Que tem carências de infraestrutura, mas que tem a mão de obra que pode utilizar essa infraestrutura na geração de tecnologia, entendeu? E, só levantando, pesquisa, ela não se faz da noite para o dia, é um negócio detalhado, a aplicação é rápida, mas o desenvolvimento de uma tecnologia, de uma pesquisa séria, ela é demorada, entendeu? Eu falo assim, quando você trabalha com alface, é um tempo, quando você trabalha com uma cultura perene é um tempo totalmente diferente, entendeu? Então, é importante que seja conhecido isso. Mas eu acho que a gente avançou bastante, eu acho que a gente atingiu o nosso propósito, pelo menos o que eu esperava, eu acho que a gente pôde contribuir com a Agrotins nessa temática aí que é desenvolvimento, utilização, importância da agroindústria no desenvolvimento da cadeia produtiva agroenergética, apresentando os desafios, a situação real da indústria, as alternativas, as perspectivas, entendeu? E agora eu abro para cada um, se quiser colocar uma frase ou um desafio, uma solução dentro desse cenário aí, fica à vontade. Alessandro, quer colocar alguma coisa? A minha mensagem é que a indústria está crescendo, né? O agronegócio no estado está crescendo, é promissor, a gente vê bastante empresas multinacionais vindo para o estado, não na área produtiva ainda, eu acredito que isso, ao longo prazo, aí, nos próximos anos, vai ter bastante empresas vindo para o estado, né? Hoje nós temos duas, nós demandamos energia térmica e nós demandamos capacitação técnica. É isso que nós estamos esperando aí para os próximos anos, que venha fornecer para a gente como empresa, como indústria. Tá? Essa é a mensagem. Ótima, ótima finalização, viu, Alessandro? Marco Túlio? Oi. Então, sobre, na verdade, desafio é o que mais tem para a indústria, né? Mas para citar duas que nós temos, tanto a questão de vencer essa cultura da queima, né? Então, a gente poder apresentar um produto inovador aí para o cliente e ter essa capacidade dele entender o benefício, né? Os benefícios que ele vai ter em relação a isso. Quanto, na verdade, isso é até um tema que acabamos não tocando aqui, mas só para falar no final, a dificuldade que nós temos, e acho que até o Alessandro também pode falar, sobre o custo que o frete tem em cima do nosso produto.
Né? Acabei assim, o tema foi tão interessante que nós acabamos não tocando nesse pequeno detalhe, que não é tão pequeno assim, mas hoje a expectativa que eu, por exemplo, como empresário tenho de uma ferrovia, na verdade, de várias ferrovias saírem para a gente poder diminuir o custo, para eu poder levar meu produto para outro lugar, que hoje o custo frete do meu produto é maior do que o custo do meu produto, né? Então, eu, dependendo da região que eu levar no Brasil, que nem é tão longe assim, se eu levar para São Paulo, eu dobro o preço do meu produto por causa disso. Então, esse detalhe que assim, nós acabamos não falando, mas fica para uma próxima conversa, para a gente poder falar. Muito bem lembrado, Marco Túlio. A logística, ela é um aspecto que impacta em todas as cadeias produtivas. Então, é algo que, assim, que tem que ser uma preocupação latente em todos os governantes, porque o Estado não desenvolve sem logística. Essa malha de distribuição, de comercialização, aí, de deslocamento, ela precisa ser pensada, porque ela que viabiliza tudo que é produzido, todo o sucesso da cadeia vai ser viabilizado através dessa logística bem organizada e funcionando redondinha. Obrigada, viu, Marco Túlio? Talvez dá outra conversa, outra roda de conversa. E na próxima a gente vai bater muito papo. Obrigado. Muito obrigada, viu, Marco Túlio? Fernandes? Professor, só para uma outra observação rapidamente, acho que os principais pontos da questão da agroenergia nós aqui abrangemos, tivemos chance de falar. Eu só queria dizer uma última coisa em relação à energia mesmo. Em relação ao modelo energético, à matriz brasileira de energia, que sempre foi baseada na energia hidrelétrica, e agora nós estamos assistindo, nos últimos anos, que os ciclos hidrológicos estão mudando, está chovendo menos do que a gente imaginou, quando fez os projetos hidrelétricos, e isso nos obriga a repensar a matriz energética. E, nesse momento, creio que a biomassa vai entrar com muita força nessa questão, e graças a Deus para o negócio, né? Porque ela tem uma colocação nesse cenário muito importante e acho que a gente deve pensar isso no futuro. Era isso. Muito obrigado pela oportunidade que você nos dá, viu, professor? Eu é que agradeço, Fernandes. E agradeço aí o merchandising que você fez da biomassa, porque realmente a diversificação da matriz energética ela está sendo exigida pelo esgotamento das fontes fósseis de energia, por questão ambiental, por questão de protocolos de mercados que absorvem o produto, entendeu? Que exigem, fazem algumas exigências, e a gente tem que pensar nisso, entendeu? Essa questão de variação do ciclo hídrico impacta diretamente na nossa geração de energia elétrica a partir das usinas hidráulicas, hidrelétricas. Então, eu acho que a gente tem que ter realmente uma preocupação de fontes alternativas, e a biomassa é uma alternativa muito interessante. E onde tem agronegócio, onde tem agricultura, onde tem a pecuária, a agroenergia, ela se estabelece, seja por fontes de matérias-primas que esses setores oferecem, seja pela demanda que esses fatores criam no uso de energia, entendeu? Então, eu sou muito, muito receptiva a essa questão da agroenergia. Márcia? Flávia, é só agradecer essa oportunidade da gente poder participar, né, desse bate-papo, foi muito rico, várias propostas saem desse bate-papo, e eu tenho muito comigo, né, a gente, quando tem vontade, a gente realiza, né, então é muito motivador e inspirador, né, nós termos pessoas como
o Alessandro, o Marco Túlio, né? Porque eu falo do empresário, porque não é fácil, né? Você está colocando ali com um risco muito grande de não dar certo, é seu capital, é seu investimento, mas faz acontecer e sinaliza caminho. Então, isso é vontade de fazer acontecer. O desenvolvimento de fazer, né, acontecer esse estado que é tão promissor. É de tirar isso do discurso e vir para a prática. Então, eu saio, né, desse diálogo com essa motivação para que no próximo ano nós possamos estar aqui em 2022 visualizando já desdobramentos dessa nossa conversa, para que realmente nós tenhamos esse compromisso com esse momento, né, que nós nos propomos, propusemos em estar aqui, em disseminar essas informações, né, então que a gente saia daqui também, cada um com essa sementinha da vontade, para que nós possamos colher. Eu acho que é muito importante isso, a gente aproveitar cada momento, mas que ele traga concretização, resultados, né, só depende da gente, é vontade. Eu saio daqui com esse compromisso e com essa gratidão a cada um de vocês por poder participar. Muito obrigada, Márcia. Bom, antes de fazer meu encerramento, eu queria agradecer muito vocês terem participado. Foi muito rico, aprendi bastante. Eu espero que a sociedade como um todo possa também ter tirado o máximo de proveito dessa conversa. E aí eu deixo a minha mensagem, que é o seguinte: quem não inova, não propõe inovação. Então, que a gente questionou muito esses elos trabalharem isolados, eu acho que está na hora da gente inovar nesse aspecto para conseguir gerar resultados mais sólidos, mais consistentes, mais responsáveis, que realmente surta efeito na promoção do desenvolvimento do Estado. E cabe a cada um de nós mudar essa atitude, entendeu? Então, vamos ser inovadores nessa articulação de envolver todos os segmentos nas nossas ações, porque eu acho que todo mundo pode contribuir para que a gente consiga potencializar o resultado. Tá? Mais uma vez, obrigada, boa noite àqueles que depois, obrigado àqueles que vão nos assistir, né? E eu espero que a gente esteja junto aí em várias outras ações e que realmente a gente possa, ao final, aí olhar para trás e ver que a gente realmente mudou um cenário, tá? Alessandro, Marco Túlio, Fernandes e Márcia, muito obrigada. Boa noite. Demon.